principal para nós aqui da Empório, para oferecer para as clientes, é uma mensagem. Cada ano a gente propõe um Natal. Esse ano eu acho que é um dos principais natais, um dos principais temáticas que a gente trouxe esse ano, que é do verdadeiro Natal, né? Que é Jesus, que é a estrela do Natal. Então, a nossa árvore principal, o centro das decorações, foi uma árvore temática, onde a gente colocou essa mensagem, que é Jesus, o verdadeiro Natal. Nós colocamos vários adornos nessa árvore que remetem a isso, né? O cordeiro, que é o cordeiro de Deus, várias estrelas, o trigo, né? Que tem uma simbologia importante também dentro dessa temática, e várias palavras também que a gente sabe que provém, que vem de Jesus, e tem tudo a ver com o Natal, que é a união, o amor, a paz, a bondade. Eu acho que ficou fantástico essa proposta e tenho certeza que vai tocar várias pessoas. Outra preocupação nossa também é de promover, né, de deixar a loja completa, toda cheia de decorações, a loja realmente preparada para receber os clientes, seja online ou seja fisicamente. A gente prepara a loja, tem vários cenários aqui na loja para tirar fotos, espaços instagramáveis. A gente também preocupa muito com isso, de trazer esse aconchego, esse acolhimento dentro da loja, não só propriamente a venda em si, né, de promover essa venda, de ter os adereços para você levar para casa, mas também de ser um espaço para a gente confraternizar com as pessoas, tirar foto e tudo mais.